12 horas e 35 minutos. Vamos ver se a gente consegue terminar o programa hoje, viu? Ah, o Carlinho tá sorrindo, né? Já tá vendo o que, que é, né? Segredo do cofre. Apresentador também adoece, meu povo. Apresentador também adoece. A pessoa tá gripada, engatou, foi tudo aqui. Verdade, engatou. O que foi que engoli? Uma chikungunya, um mosquito da chikungunya, né? Que passou por aqui, mas felizmente... Aí o Carlinho veio me ajudar a terminar o programa hoje. Vamos lá, gente. Vamos lá. Aqui dentro tem um... É mais ou menos por aí, viu? Só que não é isso aí não, viu? Aqui dentro tem um computador do Manauara Suprimentos de Impressão. Você encontra Manauaras no HiperDB da Ponta Negra, no... Diz aí, passa aqui o TP pra mim, diretor. No iShop e no centro da rua Leo Virgílio do Coelho. Vamos lá pro Ouro Verde, tem telespectador na linha do programa. Alô! Atende com alegria, que é como se fosse um time fazendo um gol. Né, Márcia? Fala, caboclo. Alô? Alô? Tem ninguém no, na linha, não. Alô? Alô, eu queria uma dica. Valeu, valeu, hein? Valeu. Valeu, diretor. Valeu. Vamos lá, diretor. Dá dica pra ele. Fica aqui, caboclo. Fica aqui. Vamos lá, dá dica pra ele, diretor. Tá na linha, tá falando aí. Com quem é que eu tô falando? Com Evandro. Evandro. Evandro do Ouro Verde, né, Evandro? Isso. Dá dica pro Evandro, diretor. Atenção, Evandro. 4 números, não se repete. Um dos números pares também é menor que 6. É contigo, Evandro. Diz aí, 4 números. É 4. 4. 4. 8. 8. 2. 2. 5. E o número 5? Será que ele acertou? Brincadinho? Errou. Não, que peninha. Chama a próxima ligação, vai lá. Vamos lá, a próxima ligação aí. Da onde que vem? Fala, Lu. Como é? Eu quero acertar! Aí, diretor, isso aí vai ter que dar, diretor. Vai ter que dar. Como é teu nome? Marcelo Flexon. Marcelo Flexon. Marcelo, lá do Jorge Teixeira. Diretor, dica pro Marcelo. Calma aí, Marcelo. Tá. Ele tá pensando aqui. Tô pensando no computador, hein? O número ímpar não é o número 9. Marcelo, é contigo, diz aí. 4. 1? 4. 4. 3. 3. 6. É 3. Beleza, peraí que eu vou digitar de novo aqui. Ah. Olha, você que tá aí do outro lado acompanhando o programa da comunidade, você vai ganhar um computador, principalmente o Evandro aqui que tá falando, do Manauara Suprimentos de Impressão. Tem lojas no Milênio Shopping, Y Shopping São José. No centro, lê aí, vai aí, Carlinhos, fala aí. Plaza no centro, Shopping. No Plasma Shopping, em todos os lugares que você for, tem... É Plaza, vai lá, vai lá, né? Vai lá. Você encontra Manauara Shopping e aqui dentro do cofre tem uma máquina impressora que não, você pode... Não, mano, é um computador. Computador? É. Ah, tá uma bom, ameaça tá foi detectada. Vai, Evandro, diz agora aí, vai. 4, né? 6. É isso? 6. Aham. Uhum. 8 e agora um ímpar. 5. Atenção. Nossa! São 12 horas e 39 minutos. Amanhã tem mais. Muito obrigada, Carlinhos. Eu prometo pra vocês que amanhã eu vou estar... Amanhã ela vai estar boa com a garganta. Eu não posso prometer muito, mas eu tô me recuperando, verdade. Minha gente, tá? Vamos lá, você que tem do outro lado, muito obrigada pela audiência. Dá tchau, Carlinhos. Tchau pra vocês. Amanhã tem mais computador, tem mais segredo. Amanhã tem mais segredo do cofre. Amanhã tem mais programa agora com alegria, muito amor, muita felicidade e festa. Um pouco de tosse. Boa tarde, gente. Até amanhã.